Olá, eu sou o Marcelo e vou apresentar para vocês o fagote. O fagote é um instrumento bem velhinho, ele surgiu no Renascimento, século XV. E desde então ele vem evoluindo até chegar nesse formato que nós temos hoje. O fagote ele tem dois sistemas de digitação, o sistema francês e o sistema alemão, também chamado sistema Heckel, que é esse que nós temos aqui. O fagote é um instrumento de madeira, e a madeira da qual ele é feito é o Acer ou Maple Wood em inglês. O fagote é um instrumento de palheta dupla, significa o quê? Que ele possui duas lâminas de madeira. Esta é a palheta, essa amarelinha, uma lâmina em cima e uma lâmina embaixo, amarrada com três arames. Que, colocado nessa parte de metal, chamado tudel ou bocal, nós produzimos o som. O fagote ele é composto de quatro partes: asa, culatra, que faz a junção dessas duas partes, da asa e dessa outra, tenor, e esta última parte chamada de campana. Esse pequeno acessório vermelhinho chama-se passarinho, que é para apoiar a mão para a gente ter uma melhor execução. O fagote, no naipe da orquestra, ele é o que tem o timbre mais grave, ou seja, entre a flauta, a clarineta e o oboé, ele tem um timbre, um som bem grave. O fagote não fica apenas no repertório erudito, hoje em dia também ele é muito utilizado em grupos de choro, por ter uma sonoridade muito peculiar, ele é bastante utilizado para fazer baixos e acompanhamentos. Ok? Meu nome é Marcelo e apresentei para vocês o fagote.